Para começar, o Jōshinshū é um ensinamento do budismo.
caso do budismo, nós temos vários sutras, né, que dão os ensinamentos básicos para cada tradição budista. O que eu tenho a dizer é que apesar das diferenças
rosas, através de sutras que o Buda pegou, são formulários, são bastante diferentes entre elas e entre eles, mas todos eles buscam o mesmo objetivo de fazer com que os seres venham se tornar Buda. Por isso é que a gente pode dizer que todos os pensamentos são o budismo. Mas então, se o objetivo é igual para todos, por que existe tanta diferença entre as escolas? Isso significa que a forma como a pessoa atinge esse estado de iluminação, tornar-se Buda, não tem apenas um único caminho, são vários. Possibilidade de afirmar que tipo de prática se realiza.
gente achou que fez lá na montanha, mas com certeza foram bastante árduas, bastante difíceis, e que corriam também muito risco de vida para poder realizar essas práticas. Eu estou E a ação do Buda está com
agora recitando na uma nota, se já está vendo a transmissão da virtude do Buda sobre cada um de nós e nos acolher e nos transformar em Buda também, através do seu voto, então essa ação está acontecendo aqui agora. Então, esse é o ensinamento do Jogo Shishu, que o Shin Nachoni recebeu e pegou para todos nós. Então, a recitação do livro do Namamigalas pela nossa boca é o que nós chamamos de Shōmyō, né? A recitação. Agora, quando essa ação do Buda chega dentro do nosso ser e atinge o nosso coração, é o que nós chamamos de Shinji, que recebemos a ação do Buda sobre cada um de nós. Fundamental mesmo é receber o Shin, a mente confiante do Buda, desde já.
isso que o Spurgeon achou, principalmente o nosso oitavo patriarca, ele realmente deu um nível que tem que fazer maior para que a gente pudesse receber quanto antes, né, esse voto do Buda dentro de cada um de nós. É, se me enganar, Gilberto, em relação à questão de, vamos dizer, fé, né, que traduzimos muitas vezes xingue na nossa história, eu acho que a gente traduz mais comumente confiante, em relação confiante, na verdade, em questão de fé, toda e qualquer religiosidade fala sobre isso. Então, a gente duvida
iluminar seria que a gente buscar através de um poder próprio a iluminação. Pensar que eu não domino as madeiras, são melhores que as pessoas que me dominam.
cita sobre isso, né? Que o caminho fácil seria como se estivesse navegando na embarcação, e o caminho difícil seria que a gente precisar caminhar com os próprios pés até atingir a imaginação para buscar esse objetivo. Estou, diria que não concordo, mas está, não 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 está,
faz com que a gente não tenha qualquer tipo de dúvida, qualquer tipo de dúvida em relação à ação do Buda, né? Isso que vem a ser o Shinji que nós recebemos do Buda através do seu corpo. Isso tudo em relação à questão de nós estarmos seguindo o caminho todo de Jesus, né? Isso tudo que é a questão fundamental. Essa minha ideia que tem um meio de uma cidade de uma cidade pequena, para a cidade de demora. Então, no nosso dia a dia do mundo terreno, certamente nós temos situações em que a gente vai ter que fazer um esforço de cada um para realizar alguma coisa e tudo mais. Para nós, está se falando aqui nessa questão do esforço em relação à ideia de Jogoshichi, do esforço próprio, né, em relação à questão de não fazer nada das coisas desse mundo. Própria atingir essa condição de Buda e
entregado, então, totalmente nas mãos do Buda em relação a essa questão da vida futura, de tornar Buda, isso que vem a ser, então, um time de novo, poder esclarecer o time mais jovem. Thank you.